Fui para a minha secretaria. Nisso, meu menino estava lá, o Paulo Vitor, o pequeno. Tem 9 anos. Fui para a minha secretaria. Nisso, meu menino estava lá, o Paulo Vitor, o pequeno. Tem 9 anos. Nisso, eu fui para essa rua. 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 E o assim na porta me chamou. Está preocupado com aquilo lá. Olha que eu fui para essa rua, veio um carro. Preto. Era o carro dela. Ela jogou o carro em cima de mim. Nisso, eu fui para essa rua. E o assim na porta me chamou. Está preocupado com aquilo lá. Olha que eu fui para essa rua, veio um carro. Preto. Era o carro dela. Ela jogou o carro em cima de mim. Nisso, eu fui para essa rua. E o assim na porta me chamou. Está preocupado com aquilo lá. Olha que eu fui para essa rua, veio um carro. Preto. Era o carro dela. Ela jogou o carro em cima de mim. Porque se vocês quiserem, apesar de ela ser menor, não sei como que é a lei, presidente, ele pode falar aqui. Que chegou quase esbarrar nele. O menino meu ficou amarelo. O Larissa ainda, o assíndico, falou assim comigo. Que isso? Olha que veio a Tereza. Ela desceu do carro igual a louca. Assim, como é que você está conversando com esse vagabundo, mentiroso, safado, no trabalho? O Larissa ainda, o assíndico, falou assim comigo. Que isso? Olha que veio a Tereza. Ela desceu do carro igual a louca. Assim, como é que você está conversando com esse vagabundo, mentiroso, safado, no trabalho? Nisso, eu fui para essa rua e o assim na porta me chamou. Está preocupado com aquilo lá. Olha que eu fui para essa rua, veio um carro. Preto. Era o carro dela. Ela jogou o carro em cima de mim. Porque se vocês quiserem, apesar de ela ser menor, não sei como que é a lei, presidente, ele pode falar aqui. E chegou quase esbarrar nele. O menino meu ficou amarelo. O Larissa ainda, o assíndico, falou assim comigo. Que isso? Olha que veio a Tereza. Ela desceu do carro igual a louca. Assim, como é que você está conversando com esse vagabundo, mentiroso, safado, no trabalho? O Larissa ainda, o assíndico, falou assim comigo. Que isso? Olha que veio a Tereza. Ela desceu do carro igual a louca. Assim, como é que você está conversando com esse vagabundo, mentiroso, safado, no trabalho? Nisso, eu fui para essa rua e o assim na porta me chamou. Está preocupado com aquilo lá. Olha que eu fui para essa rua, veio um carro. Preto. Era o carro dela. Ela jogou o carro em cima de mim. Porque se vocês quiserem, apesar de ela ser menor, não sei como que é a lei, presidente, ele pode falar aqui. E chegou quase esbarrar nele. O menino meu ficou amarelo. O Larissa ainda, o assíndico, falou assim comigo. Que isso? Olha que veio a Tereza. Ela desceu do carro igual a louca. Assim, como é que você está conversando com esse vagabundo, mentiroso, safado, no trabalho? O Larissa ainda, o assíndico, falou assim comigo. Que isso? Olha que veio a Tereza. Ela desceu do carro igual a louca. Assim, como é que você está conversando com esse vagabundo, mentiroso, safado, no trabalho? Está conversando com esse vagabundo, mentiroso, safado, no trabalho? Está conversando com esse vagabundo, mentiroso, safado, no trabalho? Está conversando com esse vagabundo, mentiroso, safado, no trabalho? Está conversando com esse vagabundo, mentiroso, safado, no trabalho?